A Somos é uma corretora e entende que tinha um descolamento muito grande entre a área de seguros e a área de resseguros. Então a gente buscou e vem trabalhando isso desde 2011, uma empresa que consiga articular a mesma linha de transferência de riscos entre o dono do capital e o segurado final. Enfim, todas as áreas de seguro. Essa é a ideia da Somos.